100 quilômetros de Ribeirão Preto. E é o quê? Ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva.
que vocês acham que ele tá aqui com nós? Por que você acha que ele tá aqui com nós? Por quê? Ele tá gastando dinheiro que o Lula deu pra ele. É dessa forma aí, Arnaldo? E que de cachaça? Soja líquida? Gasolina. Ribeirão Preto, 72 quilômetros. São Paulo. Bom, tá coisada. Por que não coisa essa coisa? A fábrica morreu. Morreu. Rita Grupo. SJ barra. Tá faltando.
Nossa, Deus. Thank you.
Yeah!
sanduíche, tá bom? Não tem sanduíche não aí não, para de onda. Não tem nada aí não, acabou. Fecha. Não tem nada aí. Moça.